E aí pessoal, beleza, beleza? Como vocês estão? Tudo bem? Pessoal, estamos aqui com o Corsa Frente Montana. Vamos fazer o freio aqui traseiro. Olha nesse freio dele aqui pra você ver. Dá uma olhada no freio dele aqui pra você ver como tá a sujeira. Sempre é bom fazer aquela limpeza regular do freio traseiro, tá? É um Corsa Frente Montana. Galera, pra vocês verem os tambores como ficou. O freio traseiro tá fazendo barulho, o freio de mão tá alto, pessoal. Leva o carro na oficina, dá uma verificada no freio de mão, os tambor traseiro, desmonta, dá uma olhada. Acho que eu já fiz uma limpeza já, tá? Esse aqui deu uma estragada da ponta de eixo, que vai ter que trocar essa ponta de eixo também. Dá uma olhada nessas lonas de freio, ó. Tá até queimando, pessoal, ó, não tem mais nada, tá com ferro com ferro. Sempre é bom fazer aquela revisão do freio traseiro, pessoal, pra não acontecer isso aí, ó. Ficou até azulado, ó. Até azulado aí, ó.